AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Arriba! Melhor que chocolate, melhor do que bombom, melhor que pirulito. É isso mesmo, o céu é muito bom, né, Babalu? A paz do Senhor Jesus, com muita alegria, crianças, nessa manhã abençoada que o Senhor Jesus deu de presente pra mim e pra você, não é verdade, Babalu? É. Paz do Senhor Jesus, Babalu. Paz do Senhor Jesus, mãe. Você está bem? Eu tô. Você acordou feliz? Acordei. Então dá um bom dia com muita alegria para as crianças que estão nos acompanhando, bom Babalu. Bom dia, crianças. Babalu. Tudo bem com vocês? Você estava com saudade, Babalu? Eu tava. Ah, eu também, Babalu. Babalu, deixa eu te perguntar, você já tomou café da manhã? Já. Escovou os dentes? Sim. Falou com o Senhor Jesus? Sim. Será que as crianças que estão em casa também? Pergunta pra elas, Babalu. Se elas também estão felizes, se elas tomaram café da manhã, se elas estão bem, se elas falaram com o Senhor Jesus, se elas já escovaram os dentes. Vocês estão felizes, crianças? Já escovaram os dentes? Acho que já. Será que tem criança que não escovou os dentes? Tem criança, Babalu, que é preguiçosa. E às vezes, só porque não tá tendo aula, o Babalu fica o dia inteiro sem escovar o dente, que ele bafo de onça, Babalu. Você acredita nisso? É sim. A gente precisa escovar os dentes, né? Precisa. Todo dia. Então já acorda, vai tomar o café, vai escovar os dentes, fazer o devocional, né? Deixa eu te perguntar, Babalu, você acorda de bom humor ou de mau humor? De bom humor. Ah... Falaram pra mim, Babalu, que quando é dia de você vir aqui no AD Perus Kids, que você madruga. É verdade? É. Ê, Babalu, é isso aí. Porque a gente precisa, né, ter compromisso, né, Babalu? Chegar no horário, não é verdade? É isso mesmo. Então, nessa manhã, crianças, que nós estamos aqui, mais uma manhã gloriosa que o Senhor Jesus preparou pra mim e pra você. Você sabia que o dia de hoje é um presente? Isso mesmo, e depende de você esse dia ser especial. Se você chamar Jesus para passar esse dia com você, para ficar com você, te ajudar, chamar o Espírito Santo para te guiar, seu dia vai ser muito abençoado. Então, se você ainda não teve a oportunidade de convidar Jesus para passar o dia com você, convida. E você também tem a oportunidade agora, nesta manhã, de passar aqui um tempo juntamente conosco, fazendo um devocional para o Senhor Jesus, dedicando nosso coração, nossa vida, nosso louvor para o Senhor Jesus. Não é verdade? E já que a gente, né, Babalu, tá falando sim que a gente acordou feliz, então para a gente começar esse dia bem, às vezes a gente acorda, de repente tem criança que acordou e tá com aquela indisposição. E aí a gente tem a nossa ginástica de Deus para mandar toda a indisposição, preguiça, mau humor embora, não é verdade, Babalu? É. Babalu, vamos chamar as crianças para a gente fazer a nossa ginástica de Deus, Babalu? Vamos. Então, Babalu, pede para elas levantar do sofá, da cama, afastar a mesa, afastar o sofá, tudo, Babalu, para a gente fazer a nossa ginástica de Deus. Chama elas, Babalu. Vem, crianças, fazer a ginástica de Deus, todo mundo em pé, né? Isso. Senão não vale. Isso mesmo, porque depois vai ter louvor, né, Babalu? É. Porque a gente precisa começar o nosso dia com muita alegria, né? De repente você acordou meio tristinho, meio desanimado, então já começa a mandar essa tristeza embora, essa angústia embora e começa já a louvar o Senhor Jesus, porque quando a gente louva, o Espírito Santo vem bem pertinho da gente, né, Babalu? É. E a gente se anima, a gente fica feliz, então eu quero convidar todos vocês que estão aí, você que já está aí, que já chegou, já está aí ligadinho no AD Perus Kids, eu já quero deixar um beijo todo especial para você que tem acompanhado aí o AD Perus Kids, isso mesmo, já vai mandando o seu nome, aonde você mora, isso mesmo. O nome do papai, da mamãe, quantos anos você tem, né, Babalu? Onde que ele mora. Isso, e também, Babalu, se de repente tem alguma criança fazendo aniversário agora nesse mês de novembro, pra gente poder mandar um parabéns, um beijo todo especial. Não é verdade? Daqui a pouco tem uma convidada especial que vai trazer uma palavra muito especial para o seu coraçãozinho. Isso mesmo. Então, ó, você não se desliga daí. Fica aí, ó, que hoje o Senhor Jesus tem algo especial para o seu coração. Então, eu já quero convidar vocês, todo mundo de pé, né, Babalu? Vamos fazer, vamos nos exercitar agora, convidar vocês agora para fazer a nossa ginástica de Deus. Crianças de quantos anos, Babalu? De 0 a 101, 102. Isso aí, então todas as crianças aí de pé para a gente fazer a nossa ginástica de Deus. Isso mesmo, Babalu, você me ajuda, Babalu? Eu te ajudo. Aí, de repente, tem aquelas crianças de 30, 40 anos que já estão na fase crocante, igual a tia Simone.
Não é verdade? As crianças que estão em casa, chama o papai, a mamãe, a vovó, quem tiver aí perto de você, o seu irmãozinho, a irmãzinha, a mamãe que tem um irmãozinho, uma irmãzinha na barriga, que chama todo mundo para fazer a ginástica de Deus. Isso mesmo. Se você tem uma criança, um irmão especial, uma irmã especial aí na tua casa, convida eles também pra gente fazer a nossa ginástica de Deus, né, Babalu? É. Então vamos lá, já tá preparada, Babalu? Eu então vai, Babalu, estica bem os seus braços assim, Babalu. Fala para as crianças, Babalu, estica bem esses bracinhos, estica bem, isso mesmo, para a gente mandar toda a indisposição embora. E agora nós vamos dizer bem forte assim, Babalu, que o amor de Deus é que tamanho, Babalu? Grande. Ele nos envolve por onde, Babalu? Pela direita. E ele nos envolve pela? Esquerda. O amor de Deus é tão? Profundo. Profundo, Babalu. E agora, Babalu, o amor de Deus é tão? O amor de Deus é tão grande. E agora nós vamos ampliar, porque o amor de Deus, ele também, ele nos envolve por detrás e por diante. E aí, pra gente fechar, Babalu, o amor de Deus é tão? Grande. E pra ficar boa essa ginástica, pra gente poder se esticar mesmo, a gente vai chamar agora um louvor da nossa ginástica de Deus. É. E juntamente com você que está em casa, todo mundo de pé aí pra gente louvar ao Senhor Jesus. E a gente sabe que as crianças já conhecem esse louvor, né, Babalu? Muito então bem. Todo mundo louvando ao Senhor Jesus juntamente conosco aqui na De Perus Kids. Aê! Deu pra se movimentar aí, Babalu? Deu. Isso aí já mandou a preguiça embora, o desânimo embora, né, Babalu? E agora, Babalu, nós vamos convidar as nossas crianças pra gente falar com Deus. Babalu, orar é o quê, Babalu? Falar com o Papai do Céu. Será que as crianças que estão nos acompanhando, todas já aprenderam o que é orar? Eu acho que já. Então, as crianças que já sabem o que é orar, coloca aí nos nossos comentários. E também teve um dia que a tia Vivian veio aqui e ela falou sobre a oração, sobre a intercessão, adoração, não é verdade? É. Ela falou várias coisas. Quem aí assistiu nesse dia e acompanhou e aprendeu? Eu quero que vocês me respondam aí nos comentários o que você aprendeu o dia que a tia Vivian veio aqui e ela deu um ensino sobre a oração. Babalu, criança ora? Sim. Sim? Em que momento? A qualquer momento. Qualquer momento? Agora é momento de orar?
sim. Quando a gente está triste? Também. E quando a gente está feliz? Também. Quando a gente ganha alguma coisa? Sim. Ou quando a gente não ganha aquilo que a gente queria? Tem que orar. Quando a gente está com saúde? Também. Quando está com doença? Também. Sempre, em todo momento, nós precisamos orar. Sim. A gente deve orar só em casa, Babalu? Não. A gente pode orar na condução? Pode. No carro? Sim. Na viagem? Sim. Brincando? Sim. Na escola? Sim. Pode? Pode? Em todo momento? Todo momento. Então, agora nós vamos então convidar as nossas crianças, porque agora também é momento de orar, falar com Deus. Babalu, convida as crianças que estão em casa, então, para a gente falar com o Senhor Jesus através da oração. Crianças, vamos orar, falar com o Papai do Céu. Isso, se desligar de tudo agora. Isso, você que ainda que acordou e ainda não falou com o Senhor Jesus, como assim? Você começar o seu dia sem falar com o Senhor Jesus? Você não quer que o seu dia seja abençoado? Então você precisa consagrar o seu dia ao Senhor Jesus. E você pode fazer isso através da oração, dedicar o seu dia. Aí o seu dia vai ser abençoado, porque vai ser dirigido pelo Espírito Santo. Então eu quero convidar você que está em casa, criança de 0 a 100, 101, 102 anos, para você fechar os olhos agora e se desligar de tudo. E vamos junto com a tia Simone e a Babalu agora falar com o Senhor Jesus. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Muito obrigado. Muito obrigado. Porque eu dormi. Porque eu dormi. E acordei. E acordei. Porque o Senhor. Porque o Senhor. Me sustentou. Me sustentou. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu venho aqui. Eu venho aqui. E te peço. E te peço. Abençoe. Abençoe. O meu dia. Meu dia. Dirige. Dirige. Os meus olhos. Os meus olhos. Os meus ouvidos. Os meus ouvidos. A minha boca. A minha boca. O meu coração. O meu coração. Os meus pensamentos. Os meus pensamentos. Senhor. Senhor, guia os meus passos. Guia os meus passos. Que tudo o que eu fizer, que tudo o que eu fizer, seja para agradar, seja para agradar ao Senhor. Ao Senhor. Senhor Jesus, Senhor Jesus, me protege de todo mal, de todo mal. As coisas que eu não vejo, as coisas que eu não vejo, que eu não percebo. Que eu não percebo. Me guarda, Senhor. Me guarda, Senhor. Me livra do mal. Me livra do mal. Me fortalece. Me fortalece. Me ajuda. Me ajuda. E esteja sempre comigo. E esteja sempre comigo. Para que eu possa. Para que eu possa. Te louvar. Te louvar. E te adorar. Te adorar. Em todo momento. Em todo momento. Amém. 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 E agora, Babalu, para a gente aqui deixar bem fixo sobre a importância da oração, a gente vai louvar aqui um louvor que as crianças já sabem, que diz a cada momento. Então, em todos os momentos, nós podemos, precisamos falar com o Senhor Jesus. É importante, às vezes, tem alguma criança que às vezes não tem um irmãozinho, não tem um amigo, principalmente esse tempo de pandemia, agora as coisas já estão voltando ao normal. Mas tem crianças que às vezes podem se sentir sozinha. Não é verdade, Babalu? Você já se sentiu sozinha, Babalu? Eu já. Então, e aí, a gente às vezes esquece que o Senhor Jesus, ele está presente junto conosco através do Espírito Santo. É. E aí, em todos os momentos, nós podemos conversar com o Senhor Jesus, porque ele é o nosso amigo. Não é verdade? Então, vamos louvar com as crianças, Babalu, a cada momento? Vamos chamar as crianças de novo, então, para afastar a cadeira, a mesa da cozinha, da sala e louvar ao Senhor Jesus com muita alegria? Vamos lá? Vamos. Então, vamos. Todo mundo bem bonito aí, batendo palma, bem alegre, bem feliz. Chama o irmãozinho, a irmãzinha, a mamãe, a vovó. Isso mesmo, chama todos aí para louvar ao Senhor Jesus. A cada momento, andando na presença de Jesus. A cada momento, andando na presença de Jesus. Ao sentar, ao levantar, ao dormir. E andando pelo caminho, e andando pelo caminho, ah, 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 aleluia, ah, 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 glória a Deus, ah, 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 aleluia, ah, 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 glória a Deus.
quero ouvir todo mundo orando. É isso aí. Todo mundo orando. Mãozinha juntinha pra falar com Jesus. Ao sentar, ao levantar, ao dormir, ao despertar. E andando pelo caminho, e andando pelo caminho. Ha, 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 aleluia. Ha, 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 glória a Deus. Ha, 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 aleluia. Ha, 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 glória a Deus. Agora eu quero ver. É isso aí! Vamos ver, Babalu! Agora, Babalu, nós vamos fazer aqui o nosso momento dos aniversariantes. Isso mesmo, você que está fazendo aí aniversário agora no mês de novembro, nós queremos parabenizar você, né, Babalu? Mandar muitos beijos, mandar para você aqui as nossas felicitações, dizer para você que você é muito especial para o Senhor Jesus. E hoje foi o dia que o Senhor escolheu para ser o seu aniversário. Então você, hoje é um dia especial e nós queremos dar para você parabéns. Que o Senhor Jesus abençoe a sua vida, te guarde, que Ele faça resplandecer sobre você a sua luz e que você seja muito abençoado. Parabéns! Manda parabéns, Babalu! Parabéns, criança. Um beijo pra vocês. Faz aniversário hoje. Isso aí! Deus abençoe vocês. E agora nós vamos chamar um breve intervalo. Isso mesmo, ao som do parabéns. E daqui a pouquinho nós estaremos de volta com o nosso momento super especial. Nosso momento devocional com a tia Bia. Já já nós estamos de volta. A paz do Senhor, queridos irmãos, eu sou a cantora Midian Bueno e eu estou aqui para te fazer um convite especial. Isso mesmo, todas as quartas-feiras nós temos um compromisso, encontro com adoradores. Convide os seus amigos, convide a sua família, reserve um espacinho no sofá e chame para assistir conosco. Encontro com adoradores, todas as quartas. Vem! Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com um conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade.
A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Melhor que chocolate, melhor do que bombom, melhor que pirulito, o céu é muito bom. Aleluia, estamos de volta e olha só quem está aqui conosco, a nossa preciosa tia Bia, que já esteve aqui conosco. A paz do Senhor Jesus, tia Bia. Certo, tia Simone. Tudo bem? Tudo bem. Olha só o cabelo da tia Bia, que coisa linda. Olha que obrigada. Charme. Quem aí de vocês que tem um cabelo charmoso igual da tia Bia, coloca aí um joinha. Isso mesmo. Tia Bia, seja bem-vinda. Obrigada. Mais uma manhã, mais um dia que o Senhor Jesus preparou aqui no programa de Perus Kids. Trouxe você aqui para você compartilhar daquilo que o Senhor Jesus tem colocado no seu coração, para você transmitir para o coraçãozinho das nossas crianças, que são tão carentes de conhecer o amor de Deus, verdade. Não é verdade? Serem fortalecidas. Uhum. Então nós estamos felizes, vamos te dar aqui um bem-vindo do programa de Perus Kids. Eu tenho certeza que as crianças estão muito felizes e estão ali assim na expectativa, porque as nossas crianças que acompanham a de Perus Kids amam a palavra de Deus. Então eles estão com certeza ali naquela vontade assim de ouvir e receber a palavra de Deus, para eles poderem crescer na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Não é verdade, verdade, tia Bia? Então tá bom, tia Bia. Então cumprimenta as nossas crianças. E tia Bia, agora é com você, tia Bia, que eu também vou ficar aqui com os meus ouvidos bem atentos, meu coração bem atento, para ouvir aquilo que o Senhor Jesus tem para falar comigo. Bom, a paz do Senhor, crianças. Tudo bem? Como que vocês estão? Quem aqui pegou a Bíblia, hein? A minha Quem tia está Bia, com esqueci a Bíblia? Ali, ó, tia Bia. Então vou... aqui, ó. Tá, eu vou ler junto com você, então tá bom. Então, ó, vamos abrir a Bíblia em Mateus capítulo 25. Mateus capítulo 25, versículo 13, que diz assim: Vigiai, pois, porque não sabeis o dia nem a hora em que o Filho do Homem há de vir. Amém? Amém, crianças. Hoje nós vamos falar sobre uma das parábolas de Jesus. Jesus, ele veio aqui há mais de 2000 anos atrás. Ele veio por um propósito, que era morrer pelo meu e pelo seu pecado, para que a gente ficasse perto de Deus novamente. E Jesus, ele foi várias vezes contando sobre como que era o céu, porque as pessoas queriam saber, discípulos queriam saber. E aí, Jesus falou que o céu, ele era igual à parábola das 10 virgens. Ah. E aí, ele conta que as 10 virgens... Que assim, tia Bia. Antigamente, o casamento era assim. Não era a mulher que preparava o casamento, era o homem. Olha. Aí o homem preparava o que eles iam comer, o que eles iam beber, o que eles iam vestir, tudo. Preparava o casamento todinho. Só que assim, tia, eles não contavam que horas que ia ser o casamento. Ah, nossa, era surpresa. Que interessante. Ninguém sabia que horas que ia ser. Então todo mundo tinha que estar preparada. Nossa. As noivas, elas tinham que estar, ó, já pensou preparada. Que interessante, já né? pensou? Imagina, não tinha hora. Meu Deus, era mas... de repente. Imagina se fosse hoje, o jeito que essas noivas ansiosas, tia Bia. Eu, nossa, ia enlouquecer. Ia, né, tia Bia? Ia, com certeza. Só que aí, Jesus... Só que aí, crianças, existem algumas coisinhas que... Só que a Bíblia fala que tem a noiva prudente. Essa daqui? Que é a prudente. E essa aqui é a louca. O que que ele fala? A prudente, ela é obediente. A prudente, ela obedece a Deus. Ela obedece a Deus, obedece os pastores, obedece o papai, a mamãe. Tudo aquilo que as pessoas falam, a obediente, ela obedece. Ah, porque hoje em dia, tia Bia, você sabe que tem muita criança que é desobediente, muita tia Bia. Criança. E às vezes elas nem percebem o quanto elas estão sendo desobedientes, não é verdade? É verdade. Ela é desobediente. Isso. Essa daqui, tia Bia, essa daqui... É desobediente, porque ela faz tudo aquilo que... Que ela quiser, que ela não quer obedecer ela não o papai, não quer obedecer a mamãe, não quer obedecer as professoras, né, tia não Bia? Não obedece, é desobediente. É. Agora, a prudente, não, a prudente, ela é... Obediente. Tudo que o papai, que a mamãe fala, ela obedece. A mamãe fala assim, ó, é pra... Leva o lixo na rua, ela vai e obedece, porque ela é o... Obediente. É, vai fazer as suas lições, as apostilas, estudar. Tudo que é pra fazer, ela
Uhum. Faz. Vai se arrumar que tá na hora da gente ir pro culto, sim, né, tia Bia? É obediente. Vai tomar banho, que já tá na hora de você tomar banho, sai do computador, da televisão, sim, vai escovar os dentes, que precisa escovar os dentes, ela obedece? Ela obedece. Né, tia Bia? Ela obedece. Isso mesmo. Agora tem a... Qual, tia Bia? A louca, que ela vive pecando. Eita! Tia, ela peca toda hora. Ela não evita, ela sempre peca. É tipo um pecadinho de estimação, tia Bia? Pecadinho de estimação. A criança toda vez bate no irmãozinho, mas não tem nada a ver. Conta uma mentirinha. Conta uma mentirinha. Tá acostumado já. Tá acostumado já. Fala palavrão, rouba. Culpa os outros, faz coisa errada e culpa os outros. É, tia Bia, eu já vi isso. Sim. E criança pequenininha, fazendo coisa errada e falando que não era ele, culpando outra pessoa. É verdade. Conheço uns assim, tia. Ixi. Uns que... faz que nem a louca. Então esse é parecido com a noiva louca. Com a noiva louca, que ó, vive pecando. Agora a outra, não. Ela evita pecar. Ela faz tudo pra agradar a Deus. Porque assim, enquanto o outro tem o pecado de estimação, essa daqui não. Essa daqui ela tenta fazer tudo o que Deus pede pra ela fazer. Ela obedece a Bíblia, porque ela é uma prudente. Isso. Agora, tem a louca, ela também, ó. Ora pouco, tia. Ixi. Ela ora assim, ó. Acordou de manhã, ela ora só de manhã. E na hora da comida é tipo assim, tia Bia, assim, ó. Tem gente que só ora assim na hora da comida, ó. Belém, Belém, agradeço pelo que vem, amém. Amém. Isso, desse jeito. Pois é. Deu nem tempo de nada. De agradecer, de lembrar dos missionários, né, não, tia Bia? De lembrar que naquele momento tem muitas pessoas que não estão comendo. Ser grata porque a pessoa está tendo aquele alimento, mesmo que simples, né? Sim. Às vezes aquele arrozinho, feijão que a mamãe fez com carinho. Às vezes nem tem o feijão, às vezes tem o arroz com ovo. É. Né, tia Bia? Mas a gente precisa ser grato, tem né? Tem que ser grato. E a louca não, ela ora muito pouco. Agora a prudente, ela ora... sempre. Ah, ela ora quando acorda. Igual aquele louvor que a gente cantou aqui em todos os momentos, né? Em todos os momentos. Ela tá orando, ela agradece pelo papai, pela mamãe, pela comida. Ela agradece porque acordou. É verdade. Você sabe, tia Bia, que nós também temos muitas crianças que são crianças que sabem orar. Crianças mesmo pequenininha que nem precisa da nossa ajuda, já sabe orar. Ora pela refeição, quando acorda, quando vai pra escola. Ora pelo papai, ora pelos missionários. Crianças que são intercessoras. Se tiver alguma criança que é intercessora aí, coloca um joinha e fala assim, eu sou uma criança intercessora. Isso mesmo. Né, tia Bia? É tão bom quando tem criança assim, né, tia? É muito bom, enche nosso coração de orgulho, de esperança, de fé, né? A gente fica muito feliz. Mas tem outra, agora a louca, ó. Que a louca faz, tia Bia? Deus está em último lugar, tia. Ela tem assim, a mãe fala, ó, hoje tem culto na igreja. A criança brinca, faz... bagunça, fica na rua, às vezes até esquece que tem pra igreja. Eita, tia Bia. Deus, ó, tá em último lugar. Ela prefere jogar videogame, prefere ler livro, prefere qualquer outra coisa, menos Deus. Deus tá sempre ali, escondidinho na vida dela. Agora, a prudente, não. A prudente, ela ama a Deus acima de todas as coisas. Deus tá sempre ali com que ela. Que lindo. Deus, pra ela, Deus é tudo. Deus é o primeiro lugar. Se a mãe fala assim, ó, hoje tem escola dominical. A criança acorda mais cedo pra ir pra escola dominical, igual tia. A Babalu. Você viu a Babalu? É, você viu que quando é o dia do programa de Perus Kids, tia Bia, ela acorda super cedo, ela já fica pronta. Quando eu chego lá pra buscar ela, ela já está pronta, tá tia vendo? Bia. Olha como ela gosta, porque Deus tá assim. E ela de não perde coisas. O ensaio dos adolescentes, sabia? Olha, muito bem. Tá vendo? Ela tem Deus em primeiro lugar na vida dela. Deus ali sempre, Deus é tudo pra ela. Verdade. Depois vem as outras coisas, depois vem o brinquedo, depois vem os livros, depois vem a escola, mas primeiro na vida dela é só Deus. Que lindo. E aí também tem uma... A louca, ó. Ai. Ela não está preparada. Mas preparada pra quê, tia? Ela não está preparada, porque naquela época o noivo podia chegar a qualquer momento. Nossa. Ele podia chegar de dia, de tarde, de noite. Então, como não sabia, tinha que estar com a lamparina cheia de azeite. E azeite, ele ilumina tudo. Então, a louca, ela não estava preparada. Não. Ela não tinha azeite. E se tinha, era muito, muito pouco. Mas a prudente, não. A prudente, ela está preparada. Ela tem bastante azeite, ó. O azeite dela tá cheio. Porque se o noivo vir de repente, ela já tem o quê? Tá preparada. Tá preparada. Ela tá preparada. E o azeite é o quê? É o Espírito Santo. Ah. É a alegria do Espírito Santo em nós. E tem tia, tem crianças que não tem isso, né?
que ó, faz bagunça, briga, não quer nem saber de nada. É verdade. Esquece de Deus, esquece do Espírito Santo na vida dela. É verdade. Não é? É verdade. Só que aí, tia, sabe o que aconteceu? O tempo foi passando, e nada do noivo chegar. E elas estavam cansadas, né? Uhum. Foi passando o dia, as horas, e o noivo não chegava. E aí, o que aconteceu? Elas dormiram. Então, ó, crianças, eu quero vocês agora tudinho. Senta, ó, vamos todo mundo dormir. Elas, ó, dormiram, fecharam os olhinhos e, ó... Aí teve umas que roncou, teve umas que as babinhas foi saindo assim, Ixi. Ó, de tanto que dormiram. Foi passando o tempo, e aí, de repente, elas escutam uma voz... Olha o noivo, sai ele ao encontro. Olha o noivo, sai ele ao encontro. Tia, elas acordaram tudo assustadas. E foram limpando as remelas, tirando as babas, assim. E aí, ó, ficaram tudo certinho. Não, o noivo chegou. Já tava toda preparada. Finalmente, elas estavam preparadas. Olha, os cabelos delas estavam arrumados. Tinha o vestido, tava tudo perfeito. Tinha a lamparina com azeite, tava tudo certo. Mas, tia... Aconteceu uma coisa. O quê, tia Bia? A louca percebeu que ela não tinha azeite. Ai, meu Deus. E agora? O que você acha que elas fizeram, tia? Ai, não sei, tia Bia. Será que elas foram comprar? Será que elas tinham reserva escondida? Não tinha. Não ela tinha? Não tinha. E aí, o que ela fez? Veio pedir pra Prudente. Ah. O que você acha? A Prudente falou assim, ó, não vou dar, não. Ah. Isso aqui, ó, esse azeite é só meu. Vai vocês procurar. Uhum. Sabe o que acontece, tia? Tem pessoas, tem crianças que deixam Jesus por último. É. Que deixam o Espírito Santo de lado. Que acha que o Espírito Santo pode ser comprado a qualquer hora, pode ser pego até qualquer hora. E não assim. Porque a louca, ela não estava preparada, ela vivia pecando, ela não orava. Então, não tinha como ter o Espírito Santo na vida dela. Mesmo que ela tivesse, ó, fosse igual a... Prudente, não tinha como fazer. E aí, tia, elas foram. Então elas foram correndo procurar azeite. Só que sabe o que aconteceu, tia? Uma surpresa. Olha, o noivo chegou. Eita, tia Bia. E o noivo, ele chegou muito feliz. O noivo, ele veio, olha, sorridente. Porque chegou o tempo. Agora ele ia... Se festejar, ia ter Olha, tudo aquilo. E aí, entrou o noivo e fechou a porta. Entrou o noivo, entrou as prudentes e ele foi e fechou a porta, tia. Então, ele entrou na mansão celestial. Ele entrou. E aí, as loucas vieram e falaram, começaram a bater na porta. Bateram na porta, desesperadas. Meu Deus. Falou assim, deixa a gente entrar. Nós estamos aqui, ó, preparada. E será que ele deixou? Acho que não, tia Bia. Ele falou assim, ó, em verdade vos digo que eu nem vos conheço. Que tristeza, Meu né, Deus, tia? Com Já certeza. Pensou? Imagina, esperou tanto, esperaram mas não se tanto, prepararam direito. Mas não estava preparada. Diziam que orava, mas não estava preparada. Meu Deus. E elas perderam a melhor oportunidade da vida delas, que era estar perto de Jesus. Elas perderam Jesus. Ficaram longe, Verdade. Porque elas não oravam, porque elas viviam pecando. Não priorizava Deus, né? Deus estava sempre em último lugar na vida delas. E elas ficaram, ó, tristes. Muito tristes. Aí você fala assim, mas tia, quem é Jesus? Jesus, ele veio por mim, por você. Ele veio pelos nossos pecados. A gente pecava todos os dias, pecava sempre. Mas Jesus, por amar tanto eu e você, que ele fez algo surpreendente, tia. Sabe o que é? Ele morreu. Ai, tia, mas era para ser... Isso não era para ser uma notícia boa? Por que é ruim? Porque Jesus, ele morreu pelos meus pecados. Tudo aquilo que eu falo palavrão, que eu xingo, que eu brigo, Jesus, ele levou na cruz por mim. Se a gente não quebra o copo da mamãe, a gente não fica de castigo? Jesus, ele levou esse castigo que era para ser meu, que era para ser seu. Jesus, ele, ó, tanto que vocês podem ver, crianças, a cruz de Jesus, ó, nem servia para ele. Porque não era o pecado dele, era o nosso pecado. E ele morreu na cruz. E aí, crianças... As pessoas amavam tanto a Jesus, porque Jesus vinha, Jesus ele curava, ele batizava. E aí viram Jesus ali morto. Ai, acabou a esperança. Esse Jesus que leva para o céu acabou. Esse Jesus não tem mais chance, não tem mais o que fazer. E aí
Tia, sabe o que aconteceu? O quê? No terceiro dia, tia, glória a Deus. Jesus, ele ressuscitou, glória, tia. A Deus. Olha que maravilha. Então, esse Jesus que estava antes morto, agora ele está vivo. Está vivo, ele pode morar no meu e no seu coração, glória, tia. Pode morar no coração de cada criança. Mas para morar, você tem que deixar de ser uma criança louca, uhum, que fala palavrão, que não ora, que vive pecando, mas... que deixa Deus de lado. Você tem que ser que, igual a Prudente, que estava sempre orando, buscando a Deus, uhum, que estava preparada para quando, verdade, Jesus voltasse. Mas tia, quem será que tem nesse céu? Porque Jesus falou assim, olha, eu vou para o céu, mas eu volto. Mas ele falou assim, ó, ele veio, ele ressuscitou, ele falou assim, ó, eu estou indo para o céu, mas eu vou voltar. E aí as pessoas viram Jesus, ó, vou subindo. Mas para onde que ele subiu, tia? Para onde, tia Ele Bia? Subiu, ó, para o céu, crianças. Ele subiu para o céu, nesse céu tão lindo que Jesus fez para nós. Nesse céu tão lindo existe, ó, mansões celestiais igual a essa. Ele diz que ele foi para o céu preparar um lugar para nós. Deus. Então, olha, ele está preparando mansões celestiais. Ele está lá nesse céu que ele tem, que ele está lá, as portas, ó, são de pérolas. Ai, que lindo. No céu, as ruas são de ouro. Olha, crianças, que céu maravilhoso que Jesus está preparando para nós. Mas para a gente entrar nesse céu tão maravilhoso, nós não podemos pecar, nós precisamos ter o nosso coração bem limpinho. Mas tia, como que eu faço isso? Como eu faço para ter esse coração como, limpo? Como, tia Bia? Ele fala assim, que se você crê em Jesus, em João 1,12 fala, a todos quanto receberam, deu-lhes o poder de serem chamados, glória, filhos de Deus, ao que crê em seu nome. Então se você aceitar Jesus, se você entender que Jesus ele morreu pelo seu pecado, ele vem, ele te perdoa, ele te chama de filha de Deus. Glória a Deus. Você não vai ser somente o filho da Maria, uhum, do João, não. Você é filho de Deus, filho de Deus Todo-Poderoso, que criou os céus e a terra, que criou todas as coisas. Você vai ser filho desse. Glória a Deus. Olha que maravilha. Ele te dá também a vida eterna. Então, se você hoje, criança, você olhou assim e falou, tia, eu tô que nem a louca, eu falo palavrão, eu xingo, eu brigo, e eu vi que é errado, e eu não quero ficar longe disso, eu não quero perder esse céu, essas maravilhas que Deus fez pra mim, o que que eu faço? Aceite a Jesus como seu único, glória, e suficiente Salvador, porque ele está aqui, verdade, ele escuta a sua oração. Ah, tia, mas eu não sei orar. Vocês já sabem orar, é só vocês ajoelhar e falar, Jesus, perdoa os meus pecados, eu não quero mais fazer isso, eu quero somente a ti, eu quero somente o céu. Glória a Deus. Que ele vai te escutar e você vai ter essas mansões celestiais, você vai andar nas ruas de ouro, porque Jesus em breve vem, glória, tia. A Deus. Em breve ele vem para buscar a sua noiva, vai buscar a minha, você, a Maria, o João, e vai buscar todas as crianças, a todos os adultos, porque ele nos ama, tia. Amém. Isso não é bom? Com certeza. Isso é muito bom. E se você, criança, você... Ó, tia, eu orei, eu vou... Quero aceitar Jesus. Mas eu aceitei, eu vou parar de fazer essas coisas. O que que eu faço agora? A Bíblia diz que é pra gente estar em comunhão. A gente vir pra igreja, uhum, vir na escola dominical. Isso. Começar a assistir os cultos online. Uhum. Os cultos das crianças que algumas igrejas já têm. E nós também, tia, a Bíblia diz que é para a gente crescer em graça e conhecimento. É verdade. Do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E como a gente faz isso? Orando. Lendo a Bíblia. Lendo a Bíblia. Isso. Assistindo os cultos. Isso. Porque toda vez que a gente escuta a palavra de Deus, a gente fica com mais fé. É isso e mesmo. A gente, porque a nossa esperança é Jesus. Verdade, Jesus tia é tudo que a gente precisa. Verdade. Não é? É verdade. Então você, criança, que ainda... Que você, criança, que... Fala assim, tia, eu ainda tenho algumas coisas da louca, eu ainda falo palavrão ou oro muito pouco. Então, eu te desafio a parar, uhum, parar de ser igual a louca, para você ser igual a prudente. Porque não basta você ter roupa de crente, ter roupa de prudente, cabelo, falar como prudente e fazer as coisas erradas e fazer tudo que desagrada a Deus. Porque tem umas crianças que falam assim, tia, ah, Deus não está vendo.
Faz escondido do pai, da mãe, do irmão, porque a mãe não tá vendo, ninguém tá vendo. Mas Deus vê. É verdade, Deus e vê. E Deus todas um as dia coisas. Ele castiga os nossos pecados, não é, tia? Com certeza. Então, crianças, que a gente seja como as prudentes para herdar o reino dos céus. Amém, tia? Amém, tia Bia. Tia Bia, que palavra maravilhosa, tia Bia. Agora nós vamos deixar um desafio aqui para as crianças. Sim. Primeiro, começando por mim, começando por nós, a gente fazer uma reflexão. O que é fazer uma reflexão? É pensar em tudo, em toda a nossa vida, como que a gente tem vivido diante de Deus, diante do Senhor. As crianças, como que vocês têm vivido, como tem sido a sua vida diária diante de Deus? Qual tem sido a sua prioridade? Eu vou pensar para mim, qual tem sido a minha prioridade? Uhum. Porque às vezes a gente não tem priorizado as coisas de Deus, não é verdade, tia Bia? Ou a gente tem orado pouco, ou não tem orado quase nada, né, tia Bia? Uhum. É que mais, tia Bia, que você falou? Ou ora sem foco. Isso. Começa a orar e pensa no jantar de amanhã, no que vai brincar de bola no amanhã. No presente, no celular. É. O tempo de oração dela não é um tempo de qualidade. É um tempo... Ah, eu vou orar um pouquinho e pronto. Vou só orar. Só no automático. Isso. E Deus não se agrada disso, porque oração é uma conversa. Isso. Como você vai conversar com um amigo e não sem falar... Dar atenção. Sem dar atenção. Imagina, né, tia Bia? É triste, não... é ruim, né? Então, você que está em casa, criança de 0 a 100 anos, fazer uma reflexão. Como tem sido a sua vida? E isso daí para tia Simone também. Eu também vou falar para mim mesma. Como tem sido a minha vida diante de Deus? Uma vida sincera? Eu tenho realmente focado e priorizado as coisas do Senhor? Eu tenho sido a prudente ou a louca? Sim. E você, criança, qual você tem sido? A prudente ou a louca? Mas hoje o Senhor Jesus, que é o noivo, né? Ele está nos dando a oportunidade ainda de nos preparar. Sim. E encher a nossa lamparina com azeite. Estarmos preparados, porque ainda o noivo ainda não veio. Ainda não veio. Mas um dia ele vai voltar, né, tia Bia? Conforme ele prometeu na sua palavra. Sim. Então, quando ele voltar, será que eu e você, nós vamos estar preparados para ir com o noivo? Então, que nós possamos ter essa reflexão, que você que está em casa, e assim como a tia Bia falou, você pode dizer, não sei orar, mas você pode sim, como a tia Bia já orientou você, dobra o seu joelhinho, fala com o Senhor Jesus, ou se você estiver em um local que não dá para você se ajoelhar, né? Às vezes pode estar acompanhando do celular em algum local, ou no carro, você pode curvar a tua cabecinha e falar em espírito com o Senhor Jesus, e convidar ele para entrar no seu coração, porque só Jesus pode perdoar pecado, né, tia Bia? Só Jesus que perdoa nosso pecado e traz paz para o nosso coração. A Bíblia diz que sem derramamento de sangue não haveria perdão de pecados. Então foi por isso que Jesus derramou o sangue dele para libertar, para limpar, lavar o nosso coração de todo pecado. Mas ele não ficou morto, como a tia Bia falou, ele ressuscitou ao terceiro dia. Ele está vivo e ele está esperando você convidá-lo para entrar no seu coraçãozinho. Então nessa manhã, se você quiser convidar Jesus para entrar no seu coração, perdoar os seus pecados e te ajudar a ser uma criança prudente, Jesus está aí pertinho de você e Ele quer ouvir você chamando Ele. Amém? Então, uma palavra maravilhosa. Nós queremos já aqui deixar a nossa gratidão, deixar também o nosso agradecimento, né, tia Bia? Uhum. É, vamos pedir para a nossa boneca Babalu ali se preparar para a gente louvar um hino, né, tia Bia? E aí, convidando as crianças. Então, tia Bia, o que você acha da gente fazer uma oração para as crianças que querem receber Jesus? Vamos. Amém? Amém. Você quer orar ou quer que eu oro, tia Bia? Tá, então, vamos convidar as crianças que querem receber Jesus no coração. Para fechar o olho, enquanto a nossa boneca Babalu ali se prepara, nós vamos louvar o hino Se o Espírito de Deus se move em mim. Tá bom. Aí a gente consegue orar, cantar. E as crianças precisam do Espírito Santo. Precisa. Para nos preparar, para a gente estar preparado para a volta de Jesus, o nosso noivo, né, tia Bia? Preparados. Isso mesmo. Então eu vou convidar você para orar juntamente com a tia Simone e a tia Bia. Feche seus olhinhos aí e repita comigo. Senhor Jesus, neste momento eu te peço perdão pelos meus pecados. Venha morar no meu coração e faça de mim uma criança prudente, em nome de Jesus. Amém. Amém. Amém, crianças. E agora, nós vamos aqui já ir deixando os nossos agradecimentos. Eu já quero agradecer aqui a tia Bia. Tia Bia, Deus abençoe. Amém. Essa palavra maravilhosa, né, sobre essa parábola que o Senhor Jesus sempre se preocupava com que as pessoas, assim, entendessem a palavra de Deus. Sim. Então, ele procurava sempre falar na linguagem das pessoas para que as pessoas pudessem compreender. Uhum. Não é verdade? É verdade. E hoje o Senhor nos trouxe aqui, trouxe a tia Bia, para trazer uma palavra que é a verdade, é a palavra, a Bíblia é a verdade, é a palavra de Deus, que pode transformar a sua vida, o seu caráter, então, mas você precisa deixar essa palavra entrar no seu coraçãozinho para ela produzir efeito e você crescer em graça, né, tia Bia? Em graça, em sabedoria, entendimento,
tá bom? Porque não é só crescer de tamanho, de estatura, não. Você também precisa crescer em graça também e em sabedoria. Então, nós queremos aqui deixar nossos agradecimentos. Deus abençoe Tia Bia. Deus abençoe vocês também, que nos permitiram entrar aí na sua casa através dessa programação. Deus abençoe grandemente a sua vida. Agora nós vamos deixar a Tia Bia se despedir. E depois a gente vai convidar você para a gente fechar essa manhã com um louvor com a nossa boneca Babalu. Tchau, criança. Um beijo para vocês. Deus abençoe, viu? Ó. E sejam prudentes. É isso mesmo. Deus abençoe todos que têm nos acompanhado, as tias de Ministério Infantil, vovó, vovô, todos os meninos, todas as meninas, os pastores que têm nos acompanhado, que o Senhor Jesus abençoe grandemente todos vocês aí das regionais, das congregações. O Senhor vos abençoe. E agora vamos convidar aqui a nossa boneca Babalu para a gente fechar essa programação com um lindo louvor para honra e glória do nosso Senhor Jesus. Venha, Babalu. Vem, Babalu. E aí a nossa produção ali vai soltar o hino. Se o Espírito de Deus se move em mim, você que já conhece, venha louvar ao Senhor Jesus conosco. Você que ainda não conhece, louve também para você aprender. Batendo palmas aí, bem bonito para Jesus. Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Todos vocês têm nos acompanhado, todas as manhãs têm estado aí conosco. Deus abençoe todos vocês. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu canto como o Rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu canto como o Rei Davi. Eu canto, eu canto, eu canto como o Rei Davi. Eu canto, eu canto, eu canto como o Rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu danço como o Rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu danço como o Rei Davi. Eu danço, eu danço, eu danço como o Rei Davi. Eu danço, eu danço, eu danço como o Rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu oro como o Rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu oro como o Rei Davi. Eu oro, eu oro, eu oro como o Rei Davi. Eu oro, eu oro, eu oro como o Rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu luto como o Rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu luto como o Rei Davi. Eu luto, eu luto, eu luto como o Rei Davi. A gente tem o Espírito Santo, Tia Bia. A gente vence, a gente consegue fazer as coisas. Às vezes, de repente, tem alguma criança que não consegue orar, que não sabe como servir ao Senhor, mas essa criança pode convidar o Espírito Santo para ensiná-la. Se você, isso mesmo, se você convidar o Espírito Santo, ele sempre vai te ensinar e te ajudar. Amém? Eu salto como o Rei Davi. Eu salto, eu salto, eu salto como o Rei Davi. Eu salto como o Rei Davi. Eu salto, eu salto, eu salto como tu. Aleluia! Deus abençoe! Fiquem com Deus! Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos
ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0, e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000 contra, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.